A poeira ficou acumulada em cima dos móveis e dos livros. Muitos não são abertos há 15 anos, quando a biblioteca foi interditada. Atualmente, nós estamos liberando o auditório que estava sendo usado como lixão. Acredito que nas próximas 15 dias, um mês, a gente consiga liberar o auditório com TV para que se possa usar. A biblioteca estava há uns 15 anos sem utilização, acredito que ela esteja condenada, livros abandonados. Provavelmente tenha começado do zero, fazer a limpeza, reestruturar e começar uma biblioteca nova, porque o coração da escola é a biblioteca, então já está há 15 anos fechada. Os banheiros do segundo andar também foram abandonados, estão sem funcionamento. Na Escola Estadual Brasília, os mais de 100 estudantes do ensino fundamental são obrigados a estudar em uma estrutura precária, esquecida pelas autoridades. Os corredores são escuros e úmidos, com infiltrações nas paredes. Banheiros viraram depósito de entulhos. Nos últimos 2 meses, a nova direção tirou 5 toneladas de restos de madeira e de equipamentos. Mas ainda há muito o que tirar. Nós tiramos praticamente 5 toneladas de livros velhos, classes corroídas pelo cupim, enferrujadas, cadeiras inservíveis, já sem nenhuma utilidade, que eram armazenadas na biblioteca, no auditório, nos banheiros do segundo andar e no pátio da escola também. Então foi retirado nas últimas 2 semanas com a ajuda de alguns pais, para que se possa começar a chegar a uma estrutura adequada para a educação. Essa daqui é uma construção da década de 80. Com anos sem manutenção, esse espaço todo foi consumido pelo cupim. Dá uma olhada como está o teto aqui dessa sala de aula. É um teto de madeira e o cupim todo já está engolindo a estrutura. Fiação, a parte elétrica do segundo andar, principalmente, onde tem o forro de madeira que está comido pelo cupim, pode acontecer um incêndio, nós não temos o PPCI. Segundo o Sindicato dos Professores do Estado, a instituição está entre as 9 piores do Rio Grande do Sul. A direção pediu e o governo gaúcho prometeu R$ 50 mil para reformas emergenciais. O dinheiro está atrasado e faz falta, embora não dê para resolver o problema. Nós estamos esperando uma verba extraordinária que o governo nos prometeu, que é em torno de R$ 50 mil. Seria só o início, assim, mas acredito que o valor para colocar a estrutura em condições adequadas seria um pouco bem maior. Meu Deus, é 20 anos interdição.